Outra vez? Já almoçou três vezes. Ainda não fez nada hoje. Tem a bicha solitária, lombrigas. Não tens que mexer no cu de vez em quando, André? Ele carrega em qualquer sítio, André. A gente depois com os porta-paletes damos a volta. É arriar já aí. Não, está mesmo bom.